Como sacanear o Jotinha, parte 1. Geladinho, geladinho. Olha o gelinho. Olha o gelinho na bunda. Geladinho, Geladinho. Tira a foto aqui, nós aqui, ó. Tá no movimento. Empina, faz o movimento. Rapaz, tá igual. Cachaça, hein, John? Margaça, hein, velho? Nossa, esse gelinho na bunda dele nem deu pra sentir. Ele gostou. Já derreteu. Tem pão gelo aqui não. Pois aí, eu... Cadê o gelo? Deve ter derretido. Rapaz, engoliu o gelo esse buraco. Ele tirou. Então, Peraí, vou pegar um gelo aí, tamanho do mundo. Ali. Tá no meio do pureba dele aqui, velho, ó. Cadê? Aqui. Por favor. Ele gostou do sorrisinho dele. Tira a foto do sorrisinho dele. Gelinho no cozinho, vai, tira a foto. Vou dar uma olhada aqui. Cotonete molhado dele, vai, Netinho.